galera, beleza? Amor Sujo de novo aqui, outra vez pra vocês. E hoje eu trouxe pra vocês um jogo espacial chamado Observation. E eu não li nada sobre, eu não vi nada sobre, nunca vi, nem li sobre, nunca vi nenhuma gameplay, nunca li nada sobre o jogo. A única coisa que eu vi é que aparentemente é um jogo de, supostamente de terror, eu acho. No espaço, onde você... Tecnicamente você vê pelas câmeras de segurança, alguma coisa assim, eu realmente não sei do que se trata. Então, vou entrar cegas aqui. Ajuste de gama. Ó, esse tipo de ajuste de gama aqui, normalmente, é só em jogo de terror. Então, o que, que a gente faz? A gente coloca lá em cima pra poder enxergar as coisas. Então, eu já tô, ó, só o jeitão aqui, eu já tô imaginando. Legendas, sim. A parte boa é que o jogo já tá em português, então ajuda muito. Não precisa ficar traduzindo, né, tudo. Vamos ver qual é que é, do que se trata esse jogo aqui, se realmente é de terror, se o loading dele é muito longo. O que me atrai muito nele é por ser no espaço. Eu, particularmente, gosto muito de coisas espaciais, tanto que meu canal inteiro aí é tudo voltado pra parte de astronauta, espaço, foguete e tudo mais, é algo que me atrai muito. Então, vamos ver o que traz esse jogo aqui, se de repente é um jogo de terror mesmo. Enquanto tá carregando aí, se inscreve no canal, deixa um joinha, coloca um comentário do que você tá achando, o que você gostaria de ver aqui no canal. Diz pra mim o que eu poderia melhorar. De repente você pode virar pra mim e falar assim, ah, sua imagem tá meio zoada, você devia melhorar isso. Ah, seu áudio tá meio estranho, você devia melhorar isso, sei lá. Deixa aí o que você acha do canal e vamos que vamos. Acho que o loading já deve estar no fim aí, não tô vendo barrinha mais. Vamos ver do que se trata esse jogo. Eu espero que não seja muito de terror, porque eu sou uma pessoa cagona pra caramba. Mas, né, quem sabe a gente consegue jogar um pouco, consigo trazer um pouco, de repente até ver aí uma sequência deles. Vamos ver. E aí? Será que já começou? Estação Espacial Baixa, Observation, 410 km acima da Terra. Acho que aí vamos nós, hein? Houston, não escuta. Vamos lá. Entrei uma ficha na borda Observation. Nossa, oh, bonito, bonito. Eu vou fazer várias câmeras aqui, vou fazer alguma coisa. Agora não vou fazer nada. A estação está girando, mas não consigo dizer se estamos indo em direção à Terra. Josh, beleza, alguém responda. Bom, acho que na estação espacial aconteceu alguma coisa. Não, eu sou Sam. Aparentemente eu sou Sam. Sam deve ser alguma coisa de emergência, sei lá, meu. Deve ser sistema de autenticação de voz. Dr. Emma Fisher 140. Tá bom, essa aí é minha senha. Pronto, analisar. Analisar forma de onda. LB. Pronto. Ah, tá. Como é que foi isso aí? Ué. Não entendi. Vem aqui. Não precisa. É só eu. Blam, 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 blam. Tá. Ok. Emma Fisher. Erros detectados no padrão vocal. Aceitar? Não. Recusar, mano. Oxi. Se ela... Se, erro... Aí, ó. Erro detectado. Não. Recusar, então. Pronto. Recusado. Come on. Try again. Voice authenticate. Vai, manda a voz aí. Dr. Emma Fisher, 140412. É bom, analisar. Essa análise aqui que você tem que puxar pro lado aqui é muito estranha. Será que eu tenho que puxar mais devagar, alguma coisa assim? Não sei. Padrão de voz identificado. Tá bom, aceitar. Aparentemente eu sou o sistema de segurança, é isso?
Eu sou o firewall do Windows, vou bloquear tudo, só que não. Sam, are you there? Respond. Tô aqui, pode falar. Instalei a administração. Administração, manutenção de sistemas online. Tá. Segura LT para entrar no modo de resposta. Tá. Esse é o modo de resposta? Response mode. Tá. Não objetivo. Tá bom. É. Oh. Ah, eu cliquei no bagulho ali, mano. Conexão da câmera. Sam, you seem to have booted up in module 8. I'm going to relocate you to the Horizon Utility Hub in module 9. That should give you access to limited systems diagnostics. Tá bom. Tá bom, a câmera tá meio zoadinha aqui, mas eu tô aqui. I'm stuck in the Horizon airlock in module 11. I need to get into 9, but I'm not sure if it's safe to open this hatch door. Imagina, pode abrir. Tá na paz. And pressure diagnostics on module 9. Diagnóstico do módulo 9. Tá, módulo 9. Módulo 9. Coletando dados do módulo 9. Pressão, seguro. Energia pouca. É, contato de fuselagem verdadeiro. Conexão. É, conexão do sistema conectado. Tá. É, tá bom. Não, aparentemente tá tudo em ordem. Eu acho que tá seguro. A pressão tá boa, a energia tá um pouco baixa, mas. No geral tá bom, vamos ver os outros. Aqui o 8. 8 também, seguro, baixa energia, blá blá blá. Eu acho que no geral aqui tá tudo em ordem. Esse aqui, seguro, contato de fuselagem, falso. Ixi, esse aqui tá solto, é isso mesmo? Tá bom, o módulo 10 tá solto, mas aparentemente o resto tá tudo em ordem. Seguro, tá, verdadeiro, conexão do sistema conectado, tá. É, tá bom, repetir comando, não. Como é que eu faço agora? Eu quero devolver, quero avisar ela. Repetir comando. Não, velho, eu só quero avisar ela do... No... Aqui, ó. Sistema... Ah, tá. Pressão, seguro. Responder. Please repeat your previous request. I need diagnostics on the adjacent modules. I don't know if it's safe to open these doors. Module 9 is fully pressurized. Okay, that's good. Ah, então é assim, eu mando a resposta da. Pontos de contato estão intactos? Pontos de contato? Verdadeiro. Hull contact points to adjacent modules read true. Nossa, que da hora, mano. Eu sou o sistema de segurança deles, é isso? Something is vibrating, Sam. Can you check the hull contact points on the other modules? Sim, é no módulo 10, mano. Módulo 10 o bagulho tá solto, cara. Aqui ó, módulo 10. Aqui ó, contato com fuselagem solto. Module 10, hull contact points to 12, read false. Suggesting that module 12 is no longer securely attached to the station. Shit. I think Josh might have used module 12. Okay. I'm coming through tonight. Loving. Sam! The hatch door is jammed shut. Não pode discutir, eu tenho que ir errado. Tá, você quer que eu faça, moça? Eu. See if you can restore power. Sam, you still there? Não. What's going on, Sam? What is that noise? Eu não sei, mano, esses barulhos, esses números estranhos aparecendo. Tá, galera. Nossa, caramba, mano, que sinistro, cara. Aceitar. Não dá pra recusar, então a gente aceita, né? Vou fazer o quê? O jogo bota um botão no meio da tela falando assim, aceitar. Você tem grandes opções, é claro. Você pode não clicar no botão e ficar esperando algo acontecer, ou você clica no botão e pronto. Bom, eu acho que ou ela desmaiou, ou ela morreu, ou... Não, ela tá viva. Eu acho. Tá viva.
have blacked out. Não, você desmaiou. Tá. Sam, run your self-diagnostic procedure. What errors are you showing? Vamos ver que erros que eu tô mostrando. Que erros que eu vou mostrar pra ela, não é mesmo? Executar diagnóstico em mim mesmo. Ok, letras aleatórias e números que eu não consigo entender. Linhas de programação totalmente ilegíveis. Erro no núcleo de memória. Erro no rastreamento da tripulação. Diagnosticar erro na rede de realocação. Braço e asa, anel 1. Braço, ruas, executar, verificação de rede. Tá bom, não operacional, requer assistência à tripulação. Vamos responder isso aqui pra ela? Please repeat your previous instructions. Oh, meu Deus do céu, eu cliquei no X, mano. O X pede pra ela, pede pra ela repetir. É o A aqui que manda pra ela. Offline. I require auto routing to access module cameras. Ok. I can manually relocate you, but once I get out of here, I'll get your systems up and running. Tá bom, vamos diagnosticar aqui, ó. Erro no núcleo de memória. Tá bom, segura pra cima. Dois. Degradação. 97, tá bom, vamos lá. 97, tá. E o que eu falo aqui? Possível identificação. Núcleo de memória principal está corrompido. Perdi uma grande quantidade de dados da estação. Ok. Então, a maioria dos seus sistemas de links e dados estão perdidos. Sam, você vai precisar scan, download e recuperar as much data as you can. We need to get you back to your old self. Tá bom. Então vamos pro último aqui, ó. Erro no rastreamento da tripulação. O que eu tenho que fazer aqui? Painel de sensor, rede. Tentando. Falha na conexão. Opa! Seguimos aqui, ó. Painel de sensor de localização. Sensor de parâmetro vital em tempo real e. Beleza, monitor de energia. Será que a gente consegue? Não. Aqui no meio? Não. Rede de identificação da tripulação está com um problema. So it's working, but the link is cut. I'll need to reconnect it in central. Tá bom, Josh. Tá bom. May? Anyone? Shit. Okay. Yeah. I can't get out of here. The hatch controls aren't working. It might be a safety lockdown. You'll have to override the hatch from module 9. Bom, realocando. Realocando é quando ela me troca de câmera, né, aparentemente. Tá, realocando, conexão nova da câmera, tá. Fiz aqui a escotilha 9. Ah, moleque, agora eu consigo mexer a câmera, pô. Ah, bancada de notificação, estação de abastecimento de CO2, tá. Controle... O que eu preciso mesmo? Aqui é o controle, tá bom. Alternando essas câmeras do modo. Ah, maluco! Da hora! Great. I can see your live feed updating from here. Da hora. There should be a system links reset procedure document on the wall somewhere in there. Find it and scan it. Deve ter um documento. Your limited, so use your camera zoom to get closer. Ah, mentira que eu vou ler o bagulho aqui do computador, nem ferrando, velho. Não, nem ferrando. Aqui, ó, do computador, assim? Não, tinha que dar muito mais um pra eu poder ler isso aí. Ela falou que tem um documento que eu preciso ler isso, controle desbloqueado e tal. Mas aqui não tem. Aqui não tem... Mano, é aqui. É nessa câmera aqui do meio, mas tem algum documento... Em cima da mesa que eu tenho que ler. Não é aqui, não é aqui. Também não é aqui, também não consigo dar mais um. Controle objetivo, deixa eu ver. Não.
Opa, ler documento. Tá, mas que documento, velho? Tem... Nessa mesinha aqui não tem, não dá pra ler nenhum documento. Quer dizer, naquele computador ali, se desse pra gente ir até ali. Será que aqui é o bagulho mais perto que tem? Opa. Quase. Vou tentar outra câmera. É pior que essa... Opa. Ah, moleque, aqui conseguimos, achamos, tava na parede. Tá, restauração do sistema de conexão. Procedimento é do SEM, restauração de conexão do sistema. Mostre o código de inserção do SEM. Permite ao membro da tripulação restaurar a conexão do sistema do SEM. No caso de falhas no software. Esse procedimento é... Tá, beleza. E aí, eu li o bagulho. Ok. That should be reinstalling the system link interface. Use your cameras to locate the hatch controls and any other integrated systems and equipment. Nossa, velho, a câmera é muito rápida, cara. Não dá nem pra... É, não alcança. Não, eu acho que tem um controle aqui. Eu acho que eu vi o controle aqui do lado. É, pronto. Pareamento. XXX. Nice. Oh, da hora, da hora. Gostei, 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 gostei. É, abrir a escotilha. E aí, ela consegue vir pra cá agora? Tá aberto. Moça, tá aberto. Tem mais algum? Aqui eu não consigo descer mais a câmera. Opa, tem um aqui. Aqui, aqui do lado eu não consigo. Tá bom, deve ter algum outro. Será que eu consigo? Não. Opa, aqui ó. Controle de escolha. Tá, acionar controle. Ele pensa BBX. Mas aqui eu não consigo. Abrir. Aê! It's open, I'm out. Good work, Sam. Okay. Let's get this up and running. Josh? I don't know if you can hear me, but... Mano, esse Josh tá morto, velho. Certeza. Eu não faço ideia do que aconteceu. Josh, if you're in EAS module 12, then stay put. The hull connection isn't secure, and most of our systems are underpowered. I'll work something out. É, mano, esse Josh aí já era, viu, moça? Josh. Não queria falar nada, não. Só Houston. Tem eu e você aqui, moça. Anyone? Eu. Oi. Tudo bem? What? Wait a minute, Sam. Our internal communication network is fully online. Oi. Pra onde foram todos? Vixe, vixe. Right, Sam, you should have access to your OS now. You can now Opa, agora sim. Agora você pode realocar de qualquer modo e visualizar as câmeras no braço. Tá. Encontrar fogo. Mano, não tem. Opa, acho que. Achei fogo. Foi mais fácil que imaginei, na verdade, ó. Fogo. É... Tá, e aí, como é que eu responder? There is a fire out of control in EAS 4. Shit, I'm on my way. Legal, troca de câmera. É... A parte mais legal do espaço é que não tem pra cima e pra baixo, né, cara? É tudo um lado só. Tipo, você não tem... Ah, estou de pé, estou deitado. Não, né? Isso é tudo uma coisa só. Tá bom.
fogo está ali. Quer dizer, eu não sei como funcionaria o fogo na gravidade zero. Pra onde que ele ia? Né? Porque, querendo ou não, o fogo vai pra cima porque, bom, é mais leve do que o ar, então ele iria pra cima. Só que pra cima é relativo na gravidade zero, né? Tá, ela disse que ela tá vindo até aqui. Eu consigo ver ela vindo? Deixa eu ver, ela tá... Aqui é o principal... Sam? Oi? The hatch in EAS6 is locked down. Can you get it open? Tá, peraí. Oi, moça, tudo bem? Tá travado? Peraí, deixa que eu te ajudo aqui, ó, que tem um controle. E aí, vamos lá... Y, B, A. Aberto. Não tá fazendo nada sozinha, moça? Pelo amor de Deus. Tá, ela foi provavelmente pra esse cara aqui. Eu não ouvi o que ela disse, mano. Eu vi ela passando por aqui, mas eu não... O que é isso aqui? Adicionar sistema, pagamento... A, B, X... Y, X. Muito bom, muito bom. Ativar conexões do sistema. Mas então, já não ativei? Adicione controles do sistema. Mas espere meu sinal. Incluir controles na escotilha. Tá, ativar. Então, na escotilha 4. Eu tô na 4? Não, eu tô na 5. Tá, escotilha. Escotilha 4. O que, que eu tenho que adicionar onde, moça? Como é que é? Incluir controles da escotilha 4, tá. É, sensor de ambiente, duto distrator... Fogo... Eu não entendi direito o que eu tenho que fazer. Aqui, acho que é isso. Controle da escotilha, tá. Y, X, Y. Fire suppression override. Dr. Emma Fisher. Ok, Sam. Eu preciso que você se prepare e abra a porta. Em 3. Peraí, moça, peraí. Dados de diagrama não encontrados. 2. 3. Não, velho, não, peraí. O que é isso, Sam? On 3. Calma, mano. It, nossa, velho, que menina brava, cara. Vai ver que eu não ouvi o 3, eu só ouvi o 3 depois. Mano, é isso que ela tá fazendo. Ela tá na gravidade zero e ela tá usando água desse jeito, cara. Ela é louca, vai. Ficaria tudo molhado assim, tipo... Tá bom, é... Duto de ventilação, né? Duto de ventilação. Isso aqui é um duto de ventilação? Isso aqui é um duto de ventilação? Onde é um duto de ventilação? Eu não sei onde é um duto de ventilação, mano! Aquilo ali é um duto de ventilação? Isso aqui é um duto? Aquilo aí? Não? Consigo só trancar ela, é isso? É, dutos de... Aqui, dutos de extrator. Tá bom. Tá, tá, tá. Ligar. Deu bom? Deu bom, liguei, liguei. That's it, it's working. The fumes are dissipating now. How bad is it? Olha, sinceramente, moça, eu até poderia te dizer que sim, viu? The rack units have been damaged beyond any functional use. Overall, that's not too bad, considering. What started it? What was the source, Sam? So you need to stop it happening again. Engraçado que ela tá, tipo, parecendo que ela tá pra frente, né? Que ela tá de pé. No espaço não tem de pé, ela pode estar, tipo, 100% invertida. Relatar danos... Tá. Então, mas eu já... Eu já dei esse comando aqui. Several of the storage lockers have been severely damaged by the fire. Good to know. Can you find the source of the fire? Fonte de incêndio. Fonte de incêndio normalmente aqui embaixo. Aqui, ó. A chama propagou tudo pra cá, então tecnicamente essa daqui... Residue no painel indica como possível fonte. É, com certeza. What? That's just a blank plate. Let me see. Deve estar quente ainda, hein, moça. Fica ligeira. Something is coming out of the side. What is that?
It's like a thick grease. Or oil. Dark red. There was maybe something in storage above that's leaking. Oh, come on! What now? Sam, give me a status report! Mano, caramba, eu me sinto sendo a Google, velho. A assistente da Google, a Siri, a Alexa. Eu me sinto sendo a porcaria aqui. Tá, alerta de tensão grave 12. Vamos falar pra vocês. Separação imediata, nossa senhora. If there is anyone in module 12, make yourself known now. We are about to jettison the module. Someone, please, respond. Vai, filha, só separa. Sam, get ready for the separation procedure. Okay, first, process my authorization code and give me a security override key. Inserir código de... Tá bom. 1442413324. Quê? Sam, come on! Qual é, mano? Fala, dá pra você repetir? 1442413342? Mano do céu! Aí, acho que agora foi. Transferir o código de sistema, pelo amor de Deus. Esse aqui, vai. Manda pra ela. 3, 4, 1, 9. Meu Deus do céu, velho. Oh, esses caras são loucos, velho. Selecionar uma presilha. Tá. É, pressione A para iniciar a sequência de desconexão. Tá bom. Erro. Oh, tô tentando, moça. We don't have much time. Go, go, go. Tô tentando, moça. If you don't fire them in the correct order, the module might tear off. Nossa, eu não sei. Ah, tá. Descobri. Abaixo, pra cá, pra... Ah, mano, não vai dar tempo, velho. Nossa, faltando meio segundo, mano. Faltando meio segundo, maluco. Eu achei que não ia dar, não, mano. É, desconectamos o módulo 12, aparentemente. Essa outra câmera aqui. We must have spun off course. Damage doesn't look too severe. Just isolated sections. Ah, se isso aqui não é dano, mano, não consigo aproximar. É. Também não consigo aproximar. Isso aqui não for dano. Oh, God, May. It looks intact, tá bom, tem que procurar mais algum dano, é isso? Bom, aqui do lado também tá bem zoadinho. Mas eu não vejo mais dano nenhum, em lugar nenhum, na verdade. Mas não essas câmeras. Ainda mais que essa imagem boa, né? Vamos
dano dos incêndios. There is minor exterior damage to module EAS. Aonde? Likely due to internal fire. Yeah, I think we got lucky. Yeah, looks like the EAS 12 is still tethered. With unusual structural damage. It's like a hole has been cut out of it. Só Deus sabe, mano. I'm going to connect to the distance cam. Should see where we are above Earth and if we've lost any altitude. Oh my God. Nossa, que da hora, eu podia me dar, né? Brought you here. It seems. What? Eita, nós. Caixa preta. Eita, nós. Punk, acho que agora deve começar a segunda parte, talvez. How did we get there? Ué, é isso? Não, esse deve ser o começo do jogo, né? Não é possível. Caramba, mano, oh, da hora. Gostei, diferente. Eu acho que esse deve ser o começo do jogo, ou já deu o final dele em meia hora. Não, não é possível. Ou a gente não deveria ter respondido pra ela, deveria ter feito alguma coisa diferente, talvez. Não sei. Deixa aí nos comentários o que vocês teriam feito diferente, se de repente eu pulei alguma coisa. E é isso aí, gente. Não perca a oportunidade aí de se inscrever no canal. Compartilha aí, gente, porque o canal é novo, eu preciso muita ajuda de vocês pra compartilhar. De repente, vocês têm algum amigo aí que vocês querem fazer uma gameplay, alguma coisa assim. Eu vou ficando por aqui hoje. Agradeço imensamente aí por quem tá acompanhando, pra quem tá dando os comentários aí e me ajudando muito. E basicamente é isso, gente. Muitíssimo obrigado. Fiquem com Deus e vamos que vamos, gente. Falou, um grande abraço, hein?